Espero que vocês estejam me escutando. Hoje eu tô com o tempo um pouquinho mais corrido. Hoje é sexta-feira e meu dia tá um pouquinho mais apertado, sabe? Eu acordei agora e fui cuidar do último vídeo da semana, né? Decidi, pelo menos por enquanto, que eu vou postar vídeo pra vocês de segunda a sexta. Eu não me comprometer demais e ficar doida, né? Então, pelo menos segunda a sexta eu vou tentar postar vídeo pra vocês. Daqui a pouco eu tenho que levar os meninos pra escola, mas eu pretendo pelo menos, antes, levar o Fernando pra fazer o exame, né, do aparelho. Porque o pai dele mandou dinheiro. Então eu vou lá fazer esse exame, né? Porque tem que fazer para colocar o aparelho da parte de cima. E aí eu tô cuidando dessas roupas que tem uns 2 dias que elas estavam quase seca, né? Não tá seca não, mas tava quase seca. E eu esqueci delas. Na verdade não é nem que eu esqueci. É porque tava um tempo muito de chuva ontem. Hoje que o tempo tá melhor, né? Eu acho e eu espero que não vai chover. Ontem eu acho que choveu um pouco, nem lembro, acho que não. Acho que nem chegou a chover não, mas tava o tempo fechado assim o dia todo, né? Então aí eu acabei deixando. Isso aqui é peças pequenas. Eu vou ver se eu compro, se eu lembrar. Varal. Varal pra colocar dentro de casa e estender essas roupas. Porque dos meninos sempre tem bastante, né? Minha é que menos tem. O Zé também, ele gosta um pouquinho de... Tá sempre lavando as roupas dele. Mas aí dos meninos sempre tem bastante, né? Então tem que estar lavando. Deixa eu ver. Ai, eu acho que não vai chover hoje. Então, o céu tá meio fechado, sabe? Mas parece que tá querendo abrir um sol. Então eu acho que não vai chover. Eu vou olhar o meu horário, né? Pra ver se vai dar certo. O vizinho aqui, ele tem... Helicóptero. Ele tem os pés de... O vizinho daqui, ele tem os pés de acerola. Então, ele falou que eu posso ir lá buscar, né? Aí eu vou ver se eu vou lá. Vou olhar o horário aqui, porque eu já tenho que cuidar do almoço daqui a pouco, pra mim e pros meninos. Porque hoje, certamente, vai ser um desses dias que eu vou ficar um tempinho a mais, né? Lá embaixo, lá no centro. Porque eu vou levar o Fernando agora cedo pra fazer o exame. Do exame, eu vou levar eles para a escola e eu tenho que ficar um tempinho e eu vou ter uma reunião, né, com o pessoal da escola deles para conversar sobre eles, né? Então hoje eu acho que eu nem devo voltar para casa cedo. Então é isso, deixa eu terminar de estender as minhas roupas. E eu vou ver se eu vou lá no vizinho e eu gravo pra vocês, se eu for pegar a acerola. E hoje, sexta-feira, o que eu estava planejando? Hoje eu queria pintar meus cabelos, né? Mas não vai rolar por duas coisas. Eram meus planos, né, pra pintar meu cabelo. Queria, né? Mas acho que não vai rolar. Porque vai estar muito em cima da hora, não dá, não adianta. Eu acho que eu vou ter que pintar
de final de semana, sábado. Domingo agora é meu aniversário, né? Dia 6. Então, vai ser bem no dia da trilha. Então, eu acho que vai ter que ser no sábado pra eu pintar meu cabelo. Porque dia de semana tá muito corrido. Eu tô saindo de casa antes das 11 da manhã com os meninos, porque a gente vai caminhando devagarzinho, né? Deixo eles na escola, então assim, vamos devagar, voltamos devagar. Eu já falei, misericórdia, eu tô andando quase uma hora, né? Vou devagar, mas dá uma hora. Rápido daria uns 40 minutos, né? Mas é já pernas. Então eu vou com eles e volto sozinha. Depois eu vou sozinha e volto com eles, né? Então, haja pernas. E aí eu tô ficando muito tempo fora de casa, né? De segunda a sexta. Tipo, quando eu chego em casa, já é o quê? Umas 2 horas? É. Eu chego em casa já umas 2 horas, depois que eu levo eles pra escola. E aí 4 horas eu já tenho que sair, né? Pra buscar eles, então... Então, meu horário tá super apertado. A Luna tá tentando pegar algum pássaro. Então, meu horário tá super apertado. Vou mostrar a Luna aqui, ó. Tentando pegar um pássaro. Aí, meu horário tá super apertado. Eu não tô conseguindo arrumar tempo pra, né, pra pintar meu cabelo. Queria hoje, mas sem condições. Não adianta. Esse horário... Deixa eu ver se consigo mostrar ela pra vocês. Caçadora. Vamos lá. Tentando pegar o pássaro. Né, filha? Ela sumiu, gente. Passarinho sumiu. E continuando, né? E hoje também eu tenho lá a reunião na escola deles com a professora, com as professoras. Então, não vai rolar. Eu não queria pintar de final de semana, porque eu já tá aqui, né? Eu não gosto de ficar toda descabelada. Mas eu acho que não vai ter outra opção. Acho que vai ter que ser de sábado pra eu pintar o meu cabelo. Vou ali no vizinho, ver se tem essa... Tem, né? Ele falou que eu podia ir lá buscar. Eu morro de vergonha. Mas eu vou lá com os meninos. É amigo do Zé. E aí eu vou pegar... as acerolas. Vou ver se eu consigo gravar alguma coisa pra vocês. Ó o Fernando com o cachorro preto ali. E esse aqui tá brigando comigo. Eu falei pra ele que eu vou catar o Davi. Vou dar uns tapas no Davi. Vem. Aqui, ó. Que eu vou catar ele aqui, ó. Vai defendendo o Davi. Para. Vem cá, vem, ô bobão. Tá defendendo Davi, ó. Isso que é amigo, ó. Cachorro é amigo. Fala assim, não é? Vem cá, deixa ele ver que eu sou inofensiva. Deixa ele ver que eu sou inofensiva. Vem aqui, vem aqui. Vem cá, vem. Vem aqui. Vem aqui. Vem que tu chegou aqui e ele não me morde, viu? Ó, graça. Sempre gostou de mim, eu que não dei papo pra ele. Ah, tu viu? Dá uns tapas nesse menino aí, você vai ficar bravo comigo. Fernando lá com o cachorro. Olha como é que tá o pé de acerolas dele. Ele falou que essa daqui é mais azedinha, então pra fazer suco ela vai ser perfeita. E tem uma aqui, ó, que ele falou que é mais docinha pra comer, pra chupar, né? Ai, que delícia. Vou pegar aqui. Aqui, ó, jabuticaba os meninos estão pegando pra comer. Acerola tem muito, nossa, que delícia. Aqui, ó, cheio de jabuticaba aqui, ó. Gostou, Fernando? Gostou, Fernando? Gostou? E você, Davi, gostou? Ah, então pega um pouquinho pra vocês levar.
Tá pisando nela, tá vendo? Ixi, olha o tanto que tá no chão. Isso aí faz até 20 de jabuticaba. Muita no chão. Vai, eu quero vir. Pega aí um pouquinho pra vocês levar. Vou levar, fazer 20. Vai lá, Davi, põe a mão neles. Fernando, chega aqui, ó. Chega devagarzinho. Se chegar rápido, elas correm. Chega devagarzinho. Chegar correndo, elas correm. Ó, o galho não morde, não, né? Não, mas ele tem um negócio no pé dele que se chama esporão. Se ele ficar bravo com você, ele vem te dar uma bicada com o esporão. Não, eu quero pedir um pequenininho aqui. Não é assim que chama, não. É tititi, né? Tititititi. Ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti. Ela acha que tá vindo comida. Ah, eu sou doida pra pegar no pato. Ele não vem, não. Não, Davi. Não come, não. Aqui, ó, as laranjas pra elas. Nossa, tem laranja aqui também? Que laranja é essa? O coelho tá aí? Que foi? O coelho tá aí? Coelho? Tem coelho? O que foi? Apareceu o coelho? Ai, que graça! É do senhor também? É meu. É coelho. Olha lá, que graça. Tá vendo? Tá vendo? A Luna come. Já vou chamar vocês pra gente sair. Ó, chegamos aqui, ó. Esse aqui foi... Eu enchi dois, né? Enchemos. Dois. Esse aqui foi com menos, esse aqui foi com mais. Esse aqui tem mais da mais docinha, sabe? Que não tava tão cheio do pé, que é mais doce. Então ele não tava tão cheio, então deu um pouquinho menos. Essa daqui, que é mais azedinha, vai ser ótima pra suco, né? Deu um pezão cheio, um potão cheio. E aqui os meninos trouxeram jabuticabas. É, eu deixei de pegar até menos, assim, porque eles mesmo não têm muito paladar ainda pra fruta, né? Pra jabuticaba. Eu também não, então falei, vai pegar muito pra acabar estragando, né? Mesmo que o Zé coma, às vezes ele não come, né? Aí ia ficar aqui. Vou ter que lavar essa louça. Não sei nem que horas são. Eu vou só lavar a louça. Tem uma louça aqui, ó. Ali é mesmo. Tem uma loucinha. Eu vou lavar essa louça. Vou arrumar um almoço pra gente. Deve ser umas 9 horas agora. Vou arrumar o nosso almoço e vamos descer. Porque, como eu falei pra vocês, tem o exame do Fernando. Será que vai dar tempo? Acho que não vai dar. Se o exame for no máximo meia hora, dá tempo. Então vou correr, nem vou gravar mais nada pra vocês. Vou lavar a louça, dar uma ajeitada básica na casa, porque se eu não voltar hoje de casa, né? Pelo menos não fica nesse estado todo avassado, né? Então dar uma ajeitada rápida, guardar as acerolas pra congelar. Vou lavar, vou congelar. E é isso. Eu tô aqui cuidando do almoço, eu vou fazer... Tem o feijão já cozido, só vou temperar o feijão. O arroz tem um pouquinho de arroz. Eu vou esquentar. E tem uma carne, acho que é suã. O nome é suã. E aí eu tô cozinhando ela, né? Mas antes, deixa eu falar uma coisa que eu lembrei agora. Esses dias eu não gravei nada, então por isso que eu não falei nada até o momento. É quarta-feira agora, que foi dia de finados. Acho que é isso, finados, né? Foi dia 2 de novembro. Eu fui pra um evento aqui na cidade... E encontrei uma seguidora, uma inscrita aqui do canal. O nome dela é Marilene, tá? Então, assim, ela foi super carinhosa comigo, veio falar que era minha fã. Meu Deus do céu, né? Eu tenho fã. E eu falei pra ela que eu ia mandar um beijo aqui pra ela, viu? Então, um beijo, muito obrigada pelo carinho, tá? Obrigada por me acompanhar minha vida com os meninos também. E é isso, tá? E tem uma outra inscrita que fez um comentário aqui, parece que ela é nova aqui no canal. Ela fez um comentário bem grande, com várias perguntas, com várias questões, dúvidas dela. E eu falei que eu vou responder em vídeo. Eu vou responder, tá? Deixa só eu me organizar aqui, que eu vou fazer um vídeo respondendo, porque são muitas questões que ela me perguntou, assim. E umas dúvidas bem interessantes. Então, eu quero gravar um vídeo respondendo ela, tá? Então, é isso. Deixa eu continuar aqui cuidando do meu almoço. Acelerei o máximo que deu. Nem mostrei o almoço pra vocês. A gente almoçou arroz, feijão e... carne de porco. Sua, né? É uma carne que eu conheci aqui. A carne mais barata, né? Como eu comprei esses dias, acho que uns 3 quilos. Aí eu peguei e fiz ela pra gente comer hoje. Tava boa, tava gostosinha. E fiz o suco também, né? Pra gente tomar. Então acelerei o que deu. Estamos correndo.
Agora é 10h55 mais ou menos. Eu acredito que eu vou chegar com um tempo aí de uma hora a mais, né? Pra fazer o exame da cara dentada do Fernando, né? Se demorar mais que isso, aí lascou, né? Porque aí atrapalha o horário dele de ir pra escola. Então, até chegar lá, a gente vai chegar... Agora vai dar 11 horas. A gente vai chegar antes de meio-dia. Eles entram uma hora, dá tempo. Puxa, dá super tempo. Então é isso, vou indo com eles. Depois eu mostro alguma coisa do dia pra vocês. Vou só fazer o exame do Fernando, que ele tá ali na frente. E... E levar eles pra escola. Oi, gente, estamos passando aqui no VL. Nós não vamos para a escola porque a gente vai fazer o exame do Fernando. E aí, depois de fazer o exame, a gente vai para a escola. A nossa escola fica lá atrás, ó. Lá atrás, lá no onde tem o trem. Aí, aí vamos estar lá na frente e a gente está aqui atrás. Tchau! Chegamos, estamos aguardando, ó, que legal. Olha isso que eu tenho. O Fernando vai fazer o exame dele, tá só esperando, ó. Vou ficar um pouco aqui quietinho agora, aguardar. Estamos aguardando agora. Daqui a pouco o Fernando vai ser chamado para fazer o exame. Olha, o tênis do Davi já tá com furo. É brincadeira. Ó, aperte um pouquinho, chega o pezinho pra frente. Isso. Você vê ele ficar bem quietinho, tá? A gente vai girar. Chega a mãozinha um pouquinho para trás e abre o golpinho. Ah, ajuda a tia. Acabei de sair ali da escola dos meninos. Como eu falei pra vocês, ia ter uma reunião, né? Minha com os professores. Pra organizar a chegada deles na escola e tal. Falar sobre o desempenho deles. E agora, não sei que horas são não. Mas só sei que eu não vou voltar pra casa. Por conta do horário... Não, chocolate aqui. Por conta do horário, eu só vou chegar em casa se eu for pra casa. Quando eu chegar em casa, eu vou ter que voltar. Então, eu vou fazer o quê? Eu vou comer aqui. Eu vou ali comprar um negócio ali que eu tenho que comprar. Vou andar um pouquinho aqui e depois eu venho buscar os meninos. Não tenho o que fazer já. Eu tô andando aqui no centro, caminhando, né? Sem muito rumo, sem muito o que fazer nesse momento. Porque... Pra ir pra casa eu não vou, né? Então tô andando aqui. Se eu achar alguma coisa interessante, eu gravo e mostro pra vocês.
Que legal. Eu vim aqui na loja São Marcos, Livraria São Marcos, comprar um negócio para os meninos. Olha que legal as coisas que tem aqui. Que da hora. Que legal. Bíblia da menina. Corpo humano, deixa eu ver. Tudo muito interativo. Olha que coisa mais linda que eu achei. Eu amo, né, coisas neutras. E olha essa agenda. Coisa mais linda. Basicona. R$40. Vontade de levar. Os caderninhos, ó. Livros aqui. Olha aqui. O tanto de livro que tem, ó. R$15. Guerra e Paz. R$20. A Bela e a Fera. Que legal. R$15. Milene que gosta bastante de ler. Eu vim aqui no banheiro da biblioteca. Aí eu tô me olhando no espelho. Como eu tô vermelha? Bem vermelha, não sei o que que é. E olha o meu cabelo como é que tá lindo. Quem assistiu um dos últimos vídeos que eu fiz meu tratamento no cabelo, tá com chapinha, né? Mas tá a coisa mais linda. Tá bem saudável. E tá já crescendo bem, né? Tô usando... Quando eu faço a meditação, né, eu uso um pouco de óleos no cabelo, não, na raiz do cabelo, né? E também coloco óleo de rícino no shampoo. Quem olhar pra mim vai achar que eu chorei. Gente, meu olho tá vermelho, meu nariz tá vermelho, os olhos tá vermelho. Tô surpresa. Eu vou lá buscar os meninos já, acho que é 4h40 mais ou menos, 4h45. Já vou, né? Vou tomar uma água, tem que só usar o banho rapidinho, né? E já vou lá, já. Eu tô, tá me chamando a atenção mesmo isso. Como meu olho tá vermelho, principalmente o esquerdo. Olha. Tá bem vermelho, parece que eu chorei.